atualmente estou como diretor-geral substituto e também como coordenador-geral da Semana Nacional de Ciência e Tecnologia 2023, IFO Campus de Paraná. Então, para nós está sendo uma semana intensa com atividades constantes, onde nós temos diversas atividades acontecendo paralelamente, onde os nossos alunos estão saindo das suas aulas tradicionais e participando das nossas atividades. Então isso vem agregar para os nossos alunos um conhecimento que eles estão através de oficinas, mini cursos, feiras, palestras, algo que eles não vivenciam no seu dia a dia em sala de aula. E para nós é um momento de satisfação, de alegria ver isso acontecendo no nosso campus, na nossa instituição e poder contribuir cada vez mais com o processo de ensino, pesquisa e extensão para os nossos alunos. Dentro dessa Semana Nacional de Ciência e Tecnologia, nós temos um dia especial. É o dia da Feira de Estágio, Emprego e Oportunidades. Nós agregamos dentro da feira. O que que acontece dentro da nossa feira? Temos um café empresarial, onde a gente tenta trazer aquele empresário, que é o nosso parceiro, para compartilhar momentos, né, de como é receber esse estagiário, de como é ter esse estagiário dentro da sua empresa. E é um momento também que os nossos líderes de turma, juntamente com o representante do nosso Grêmio Estudantil, participam desse café. Dentro da feira também nós oportunizamos um momento especial onde a gente separa um local para que esses parceiros possam trazer produtos que eles desenvolvem dentro da empresa deles e também alguns projetos que eles desenvolvem no nosso campo através dos nossos alunos. Então aqui nós gostaríamos de deixar um convite especial para a nossa comunidade externa do município de Paraná e Redondeza. Venha participar conosco durante a Semana de Ciência e Tecnologia. Esse ano ela já está acontecendo. Em 2024 provavelmente nós iremos lançar novamente essa semana, né, professor? E aí a gente convida, né, que a comunidade possa estar aqui conosco e também que você venha ser parceiro do nosso campus de Paraná. Conhecer as nossas dependências e saber tudo que nós temos aqui para oferecer para cada um de vocês.